união, solidariedade, a gente muda o Brasil. Bom, gostaria de cumprimentar a todos os meus amigos em Missal. Eu sou o deputado estadual Felipe Francischini e venho aqui hoje pedir o seu apoio e o seu voto de confiança para o nosso candidato a prefeito e a vice, que são o Maneco e o Eduardo da Saúde, número 11. E eu venho, pessoal, principalmente porque eu vejo que Missal tem se destacado nos últimos anos e precisamos continuar o ótimo trabalho que está sendo feito hoje pela Prefeitura de Missal. Um grande abraço a todos vocês, contem comigo. Com solidariedade a gente muda o Brasil.